E aí, jovens, aqui quem fala é o Tio Sam e hoje eu vou fazer aquele review clássico com o top 10 das melhores cartas da nova coleção de Pokémon TCG Trovões Perdidos, né? Que é a Lost Thunder ali dos Estados Unidos, mas basicamente a nossa Sol e Lua 8, que chega às prateleiras do nosso Brasil dia 2 de novembro, mais uma vez com um lançamento simultâneo com os Estados Unidos. Nesta vez eu não vou usar muito com uma lista de cartas não, eu vou fazer a mesma coisa que o senhor Robin Schulz fez lá pelo site do Limitless TCG. Pra quem não sabe, o Robin Schulz é o nosso atual campeão mundial e eu vou manter a escolha dele das cartas, vou apenas explicar cada uma delas, inclusive com algumas palavras dele. Eu estou extremamente animado com essa coleção Trovões Perdidos, porque ela parece insana, é a segunda maior coleção da história de Pokémon TCG em quesito de quantidade de cartas. E voltada para o competitivo, tem muitas possibilidades chegando por aí. Vou fazer esse top 10 não apenas baseando em cartas específicas, mas em combinação de cartas. Assim fica mais fácil para a gente entender o que a coleção realmente traz para nós. Em décimo lugar temos o Zera Hora GX. Que Pokémon é esse, Tio Sam? Sim, nosso novo Zera Hora, a estreia dele no Pokémon TCG com uma excelente carta. Essa carta é impressionante porque ela possui combinações de efeitos muito bons do passado, como a habilidade do Rei, Darkrai X, né? E também o ataque Impacto Sudo, também do Buzzhole GX. E também o GX Nitro Tank do Tortunator GX. Seu ataque GX nem é restrito a energias básicas elétricas ali, pode ser usado para carregar praticamente tudo. Como adicional, essa coleção traz o estádio Thunder Mountain e o item Electric Power, que é o Plus Power muito melhorado para pokémons elétricos. Entretanto, o deck exato onde essa carta vai jogar ainda é meio incerto. Essa fraqueza lutadora é meio ruim pro meta atual. Decks com Buzzhole e Lycanroc ainda estão andando por aí e não tem como ignorar eles. Provavelmente vai acabar sendo suporte para decks como Rayquaza GX, mas sem dúvida essa carta tem muito potencial e a qualquer momento pode se tornar extremamente relevante. Em nono lugar, Zebstrika! Assim como foram Magcargo e Octillery em formatos passados, Zebstrika é aquele Pokémon estágio 1 habilidade, que fica no banco e te ajuda a comprar cartas. O custo de descartar a mão inteira pode ser meio duro, então provavelmente ela deve se tornar menos popular que os seus antecessores. No entanto, no deck correto, essa habilidade pode ser extremamente poderosa. Descartar a mão e comprar 4 novas cartas em decks agressivos que não precisam dar tanto valor em cada unidade de carta que ainda resta no deck, querem apenas nocautear um Pokémon por turno, ficariam felizes com 4 novas cartas com certeza. Com Octillery era possível ficar preso com uma mão ruim. A Zebstrika meio que corrige totalmente esse problema. Provavelmente vai cair nos decks de Malamar ou Blacephalon com uma linha de 1-1, ou ao lado do dito Estrela Prisma. Em decks de Lost Marsh e Granbull também pode surgir como uma boa opção. Em oitavo lugar, o Professor Elm's Lecture. Olha aí esse apoiador chegando para salvar os decks de Zoroark GX, será? Perderam bastante da sua mecânica de setup, né? Então a carta do Professor Elm surge como uma substituta direta da Bridget. Buscar 3 Oruas com apenas um apoiador é meio que muito fácil. Bem melhor do que torcer para buscar de forma manual, com bola de ninho ou compras de carta. Mesmo que você use aquela Lily no turno 1, não te garante muita coisa, vai ficar sempre apostando na sorte. O Professor Zelm Lecture vai tornar o setup do deck de Zoroark GX previsível de novo, e talvez recuperar um pouco do seu poder perdido. Qualquer deck onde se precisava de Bridget, provavelmente vai caber o Elm também. Vale lembrar que ele não é exclusivo de Pokémon básico, então lá no Lost Marsh ele pode acabar buscando o Hopip e o Skyplum. Em sétimo lugar temos a Granbull. Eu falei de a Granbull porque tá aqui na versão fada, acabei colocando ela no modo feminino dessa cachorrona. É muito fácil subestimar essa carta, deixar ela passar despercebida em cima desse novo set, mas o Granbull tem muito potencial. Ele é um atacante não GX com 130 de vida que pode causar 160 de dano com apenas uma energia. Isso é muito louco, apesar do custo extremamente preciso de não ter nenhuma carta na mão, o jogador japonês Shun Ito pilotou esse deck e ficou em nono lugar na mais recente Champions League, provou que esse deck realmente funciona. Eu creio que vai ser um dos decks com atacante não GX
que vão flutuar dentro do nosso formato, mas sem dúvida é algo que precisa de mais testes. Você pode entender melhor a estratégia desse deck com essa decklist aqui do lado, com Grumble, Magcargo e Oranguru. Em sexto lugar, não temos apenas uma carta, mas sim uma filosofia: Lost Marsh. Não apenas o Jump Bluff, mas todas as cartas ligadas à estratégia do Lost Marsh em si. São elas o Sky Plume, o Natu, o Trumbeak e o seu item propício, né? O Lost Mixer. Esse deck tem ganhado um certo hype dentro da comunidade, mas tem uma razão para isso. Seu arquétipo anterior, chamado Night Marsh ou Marcha Noturna, teve muito sucesso, permitindo nocautear praticamente qualquer coisa com apenas um hit no formato, com a Pokémon de HP baixo que davam apenas um prêmio. Esse conceito é forte por si só, o que torna ele provavelmente um bom deck. Mas acho que Joltik vai ter bem mais sucesso do que esses rapazes novos. Eles são particularmente mais lentos que o Night Marsh, que chegava a 200 de dano no primeiro turno. Lost Marsh passa por diversos problemas para chegar a esses números antes. Com estágios mais altos, precisando rodar uma quantidade maior de energias e tem menos itens bons à sua disposição, além de ter um meta mais balanceado no geral. Independente, com certeza vai ser aqueles decks sem atacantes GX gigantes que os jogadores vão ter que ao menos se preocupar. Em quinto lugar temos Sceptile GX. Normalmente não se fica animado com um Pokémon estágio 2, mas esse Sceptile parece ótimo. Descarta uma carta especial causando 60 de dano com apenas uma energia, combinando com algumas cartas de cura, facilmente vence diversos decks do formato. Seu segundo ataque é forte, bate o dano mágico de 130 de dano por duas energias e conserva uma delas, assim como o Yveltal-X, lembra disso? Então pode combar com Acerola e Poção Máxima. Seu GX não é algo espetacular, mas é uma boa opção, especialmente com tantos decks de spread no formato. Sceptile GX é uma carta boa, mas o motivo para ela estar tão acima nessa lista é por causa das outras cartas que tornam ela ainda melhor, como o Grovyle e o Sceptile regular da coleção anterior, Tempestade Celestial. Grovyle é a melhor pré-evolução que se pode desejar, tornando a inconsistência da estratégia de estágio 2 consistente. Já o Sceptile regular é grande como Tet no formato atual, com grandes ultra criaturas como Naganadel, Blacephalon e Buzzhole. Existem outras cartas que ajudam o Sceptile nessa coleção: a Netball, o Estádio Life Forest e o próprio Shaymin, que é praticamente ali uma versão do Manaf para Pokémon de grama. O deck se encaixa muito bem no meta. Zoroark e decks baseados no Shrine of Punishment terão tempos difíceis com Sceptile. Bater na fraqueza do Lycanroc não é algo ignorável, o problema aqui serão decks com alto dano sem ser ultra criaturas, como Necrozma Malamar, sem ser o Ultra Necrozma, aquele primeiro psíquico, e Rayquaza GX. Em quarto lugar temos o dito Estrela Prisma. Versátil esse Pokémon, assim como o Mew, né? Parece que eles têm ali um pouco de DNA parecido. Se esse artigo fosse uma lista de cartas que mais vai aparecer em todas as decklists do formato, essa carta com certeza ficaria em primeiro lugar. Sua habilidade deixa você evoluí-lo para qualquer Pokémon estágio 1, respeitando as regras básicas do jogo. Todo deck com pelo menos dois estágio 1 diferentes automaticamente vai incluir essa carta. Mesmo decks com apenas uma linha de evolução podem jogar com dito como um básico adicional. Não existe razão para não jogar com ele. A única razão dessa carta não ter um lugar mais alto na lista é porque ela é uma carta que traz mais consistência para decks com evoluções, mas sozinha não é uma carta impactante, vamos assim dizer. Não chega mudando o formato em si, não cria novas estratégias, nem balança o meta. Sem dúvida alguma, uma staple definitiva dessa coleção e uma das melhores cartas de Trovões Perdidos. Em terceiro lugar temos o Combo Fantasma Giratina mais Spell Tag. Masataka Hirano, jogador japonês muito eficiente, foi top 16 e top 32 nos últimos dois mundiais de Pokémon, usou essas duas cartas psíquicas para vencer o Tokyo Champions League. E olha que o formato japonês está bem próximo aí do nosso meta atual, né? Giratina é o real primeiro não GX atacante oficial para decks de Malamar.
Eu sei que a gente teve Deoxys e Shiny Lugia no formato anterior, mas na verdade é meio que uma versão atualizada dos dois, com um ataque que causa 130 de dano por 3 energias, com 130 de vida e resistência ao tipo lutador. Ao invés de descartar uma energia, causa dano ao seu próprio banco, mas é algo que você pode facilmente ignorar contra praticamente todos os decks, a não ser decks de Tapu Koko Spread. Como se a carta já não fosse boa o suficiente, sua habilidade que volta da pilha de descarte de graça coloca dois marcadores de dano no campo do oponente em dois pokémons dele. Muitas partidas são decididas quando algum lado fica sem um bom atacante para continuar no jogo, mas se você tiver alguns Malamar e uma Giratina, você não vai passar por esse problema, vira um loop quase infinito. O segundo boost para os decks de Malamar foi a ferramenta Spell Tag. É basicamente um estouro do balão exclusivo de psíquicos, perfeito para Giratina em um formato onde praticamente não existe ventilador de campo. Funcionando duas vezes e mais uma habilidade da Giratina, você leva, por exemplo, um Magcargo, ou talvez um Nato de Lost Marsh, outro alvo que é basicamente fácil. A troca de prêmios atacantes não GX é algo muito forte contra decks de GX. Spell Tag ajuda a fechar alguns danos e chegar ao número para nocautear em apenas um hit. A lista do Mazataka faz muito sentido e provavelmente vai se tornar a lista padrão dos decks de Malamar depois do lançamento de Trovões Perdidos. Você pode conferir ela aqui nesse vídeo. Em segundo lugar, a Alolan Ninetales GX. De novo, lá vem ela, só que dessa vez com seu segundo tipo, vem do tipo Fada. Desde quando essa carta foi anunciada, sempre ganhou muita fama, mas teve seus motivos. É uma carta extremamente boa. Tudo sobre essa carta é bom. O torneio Tokyo Champions League mostrou isso, com três listas totalmente diferentes e efetivas, fazendo sucesso durante o torneio. A habilidade é muito versátil, a qualquer momento da partida, o Decidueye pode buscar por doces raros rapidamente, Buzzhole busca por anéis de criatura, e você pode até mesmo emparelhar buscando por duas Custom Catcher, que se jogadas ao mesmo tempo, igual na época do Puzzle of Time, Enigma do Tempo, tem um certo efeito. Vários decks podem se beneficiar buscando dois itens. Seu primeiro ataque é ótimo para preparar futuros nocautes, mas com uma faixa de escolha, pode também nocautear em um hit o próprio Rayquaza GX. O GX não tem conversa, se for uma ultra criatura, está nocauteado. Buzzhole e Blacephalon são duas cartas muito prováveis do meta, então é um ótimo recurso. Outra coisa é que a carta evolui de um dos melhores básicos do formato. Alolan Vulpix é absurdo com seu ataque Beacon, que busca dois Pokémon sem nenhuma energia e coloca na sua mão. E ainda é um Pokémon que pode ser buscado com o estádio Ladeira Brooklyn. O sucesso dessa carta com certeza não ficará apenas no Japão e vai chegar com diversas listas diferentes. Se tivesse que escolher uma carta apenas, com certeza essa seria a melhor carta da coleção Trovões Perdidos. Para você entender um pouco melhor como essa carta pode funcionar, segue mais uma lista aí para vocês na tela desse top 10. E em primeiro lugar temos eles, Blacephalon GX e Naganadel. Essas duas cartas claramente foram feitas para serem um deck extremamente forte jogando juntas. Eu espero muito sucesso desse combo. A estratégia aqui é simples, trazer um monte de energia para campo usando Naganadel e Beast Ring e nocautear tudo com apenas um hit com Blacephalon. É comparável a altos danos como Rayquaza GX e Vikavolt, mas tem algumas vantagens que deixa ele como o melhor da categoria. Mesmo que o deck seja centrado no seu atacante GX, você pode fazer uma troca de prêmios favorável com o Naganadel. Primeiro ataque do Blacephalon segura bem o jogo lá no turno 1, dificultando um pouco para o seu oponente. Naganadel é um bom atacante não GX, tem sinergia com o próprio GX do Blacephalon, ajudando a chegar no número mágico ali de 3 prêmios para aumentar a quantidade do dano. Mas, contra decks de Buzzhole, Naganadel pode ser o atacante principal. A Lusamine Estrela Prisma é uma ótima opção de virar partidas por aqui.
Esse deck não precisa de muito para funcionar, tem acesso a muitas cartas consistentes, como o Tesouro Misterioso, o Estádio Ultra Space para buscar Ultra Criaturas e a Heat Factory, que vai fazer você comprar uma quantidade agradável de cartas. Um grande nocaute no turno 2 deve ser muito mais comum do que um não nocaute com esse deck. Depois de ter acesso ao Beast Ring, é difícil imaginar ele saindo do percurso da vitória. Esse é o combo mais poderoso que surge com Trovões Perdidos. Espero uma alta quantidade de listas com essas cartas no topo do próximo torneio competitivo, que vai ser o Latin American International em novembro. Antes que você fique chateado, eu quero falar que eu tenho sim algumas menções honrosas. A gente tem o Chuckle GX, o Chuckle Regular, que vai fazer ali o Alolan Exeggutor, talvez ser um deck um pouco assustador. O Onix também é uma ótima tete contra decks de Zoroark. Mag Cargo GX também parece interessante. A Lola Meow, o Faba, a Counter Game, Mina e a Sightseer. Mas nenhuma teve força suficiente para entrar nessa lista de top 10. Esse foi o top 10 da coleção Trovões Perdidos. Espero que você esteja no hype bem alto, assim como eu já estou para essa coleção. Espero que vocês todos estejam passando por um ótimo dia. Fiquem com Deus, aquele abraço e Bro Fish dos Brothers para encerrar. Tamo junto e até a próxima. Valeu demais!